Olá, vamos retomar nosso problema do primeiro encontro, em que nós tínhamos um número formado por 20 algarismos, né, esse daí, e a ideia era tirar 10 desses algarismos de modo que o número que vai ficar aí, vai sobrar, seja o menor possível. Então, o truque para resolver esse problema, que está por trás, a estrutura de resolução desse problema, é de novo a questão do valor posicional, né? Nós vimos no outro encontro que cada algarismo, né, representa uma potência de 10, né? O valor que ele representa está associado à posição que ele ocupa ali. Então, esses 5, na verdade, representa 5 unidades, ele estaria associado ao 10 elevado a 0, o 4 tá associado ao 10 elevado a 1, o 3 ao 10 elevado a 2. E aí uma boa pergunta é saber, que não tem nada a ver com o nosso problema, é só uma pergunta incidental, esse 1 que vem aqui na frente está associado a que potência de 10, né? Então, de que maneira a gente pode pensar nisso? Já que eu tenho 20 algarismos, mas eu começo com a potência 0, com a potência 1, com a potência 2. Observa que há uma defasagem de uma unidade entre a posição que ele ocupa, né, e a potência que você vai botar lá no 10. Então, esse 5 aqui está associado ao 10 elevado a 0, esse 4 aqui está associado ao 10 elevado a 1, esse 3 ao 10 elevado a 2, né? Então, se o sujeito que ocupa a terceira posição está associado a essa potência aqui, 10 elevado a 2, né, acontece sempre uma defasagem de uma unidade. Então, o vigésimo algarismo, contado de lá para cá, o que está acontecendo aqui? Esse expoente é uma unidade menor que a posição que ele está ocupando. O terceiro aqui é 10 ao quadrado. Então, o vigésimo aqui tem que estar associado a 10 elevado a 19. Um a menos aqui. Continua acontecendo essa defasagem de uma unidade em qualquer um deles aqui. Mas vamos ao problema que a gente propôs lá no outro encontro, né? Eu quero que ele fique só com 10 algarismos e a quantidade representada aqui seja a menor possível. Então, se eu tenho 20 algarismos e vou ficar só com 10, a ideia é que, como os algarismos que estão mais para frente, mais para nossa esquerda, representam potências maiores, a ideia é que a gente faça com que eles fiquem o menor possível. Então, ficar com esse 1 aqui é um bom negócio para resolver o nosso problema, é uma boa ideia. Será interessante também fazer com que o próximo algarismo, né, não esqueçam, já que nós temos na solução desse problema 3, 6, 7, 8, 9, 10 algarismos, eu vou tentar preencher ao máximo aqui com os menores possíveis. Esse aqui vai estar associado, o algarismo que vai entrar aqui estará associado ao 10 elevado a 9. O algarismo que vai entrar aqui está associado ao 10 elevado a 8. E assim por diante até o último, que vai estar associado ao 10 elevado a 0. Então, quanto menor for o algarismo da frente, e repetindo essa ideia, quanto mais a gente consegue diminuir esses algarismos que ocupam posições relacionados a potências maiores, melhor para a nossa solução. Então, o ideal é que aqui apareça um. Eu tenho como fazer isso? Tenho. Ele já está lá. Eu não vou tirar ele de lá. Eu vou tirar 10 algarismos, mas ele fica aí. Continuando no encaminhamento do que é ideal para a gente, ideal seria que o segundo também fosse um. Eu tenho como fazer isso? Tenho. Basta que eu elimine esses 4 algarismos. Bom, daí o meu segundo algarismo passa a ser o 1. Bom será se esse terceiro algarismo também for 1, porque ele é o algarismo associado à potência 10 elevado a 7. Eu tenho como fazer isso?
Tenho. Basta que eu elimine mais esses quatro. Daí eu tenho meu primeiro algarismo, meu segundo algarismo, meu terceiro algarismo. Continuando nessa ideia do que é o ideal para a gente, é que o melhor seria que aqui fosse um também. Eu tenho como fazer isso? Não. Por quê? Porque para botar esse quarto 1 aqui, eu teria que eliminar quatro algarismos. Só que como eu já eliminei 8 e o objetivo é eliminar 10, eu só posso eliminar agora mais 2 aqui no meio, né? Então não há como preservar esse 1 aqui nessa quarta posição. Certo? Então, já que eu não posso colocar o 1 nessa posição, eu vou tentar colocar o menor que eu puder, né? Que pode ser o 2. Basta que eu não elimine ninguém. Esse 1 já veio para cá, o 2 já está aqui, né? A seguir, o ideal é que fosse de novo um 1, mas aí eu teria que eliminar três algarismos para chegar lá no 1. Eu já aproveitei esse, já aproveitei esse que veio para a segunda casa, já aproveitei esse que veio para a terceira casa e esse 2 também foi aproveitado no quarto dígito, né? Eu não posso colocar o 1 no quinto dígito porque eu teria que eliminar três algarismos e eu já eliminei 8, só posso eliminar mais 2. Se eu não puder botar um 1 aqui, uma boa ideia seria colocar o 2. Também é ruim, porque para chegar lá eu tenho que eliminar mais coisas do que me é permitido nesse momento. Então, o melhor que eu posso fazer aqui é chegar no 3. Bom, continuando o nosso raciocínio, o ideal é que para essa próxima casa, depois que eu preencher aqui com 3, aqui eu colocasse o 1. Esse é o ideal. Aí a pergunta de novo, será que eu posso preencher aqui com 1? Vamos ver. Eu já estou aqui. Para preencher com 1, eu tenho que eliminar 2 dígitos. Eu posso eliminar 2 dígitos? Posso, porque eu já eliminei 4, 8 e o máximo que eu posso eliminar nesse momento são 2 dígitos. Então, é isso que eu vou fazer. Então, esse 1 vem para cá. Já eliminei tudo que eu podia, que são os 10 dígitos. Agora, o que sobrou, esse 1 veio para cá. Os 4 que sobraram completam a nossa construção. Então, essa é a resposta. O menor número possível, seguindo a construção proposta. Queria fazer um outro problema com vocês agora. A gente vai começar e terminar ele nessa aula. O enunciado é o seguinte: encontre todos os números naturais formados por 2 dígitos que, somados com o número formado pelos mesmos algarismos, só que invertidos, ou seja, em ordem contrária, resultem em um quadrado perfeito. Bom, antes da gente efetivamente resolver, vamos lembrar o que são quadrados perfeitos, né? São aqueles números que surgem da multiplicação de um número por ele mesmo. Então, se você faz 1 vezes 1, o resultado é 1. Se você faz 2 vezes 2, o resultado é 4. 3 vezes 3, 9.
4 vezes 4, 16. 5 vezes 5, 25. 6 vezes 6, 36. E assim por diante. Esses números, resultados dessas multiplicações, são os quadrados perfeitos. Aliás, uma coisa bem interessante de se observar nos quadrados perfeitos, só os de um dígito é que quando você faz 1 vezes 1, o resultado é 1. Quando você faz 9 vezes 9, o resultado é 81, mas ele também termina em 1. Aqui vai aparecer uma propriedade interessante que não tem a ver com o nosso problema ali, mas eu vou chamar atenção para isso. Observa, 2 vezes 2 dá 4 e aqui o final também é 4. Aqui o resultado é 9 e aqui o final é 9. O final é 6, aqui o final também é 6. Ou seja, existe uma simetria aqui nessa construção que é bem bacana, né? Mas voltando, a gente já sabe, já relembrou o que é um quadrado perfeito. Bom, eu não sei que números são esses, né? Eu encontre todos os números naturais, são esses que eu tenho que encontrar com vocês. Eu não sei que números são esses. Uma coisa importante da gente saber é que na hora de representar vários números ou números desconhecidos, a gente normalmente faz isso em matemática usando letra. Então, na hora que eu vou representar esse número natural de dois dígitos, eu posso fazer isso assim, ó. Notem que eu estou usando a letra A para representar um dígito, um algarismo. E estou usando a letra B para representar outro algarismo, né? Esse A pode ser, já que ele precisa ter dois dígitos, esse A pode valer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9. E o B pode valer 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9, porque são esses os possíveis algarismos no sistema de numeração com base decimal, né? Agora, a gente viu, né, na nossa aula, na nossa discussão sobre valor posicional, que esses dígitos, eles estão associados a potências de 10. Portanto, quando eu escrevo AB, pensando no A como um algarismo e o B como outro algarismo, eu estou querendo representar aqui esta quantidade. Ou seja, eu tenho aqui A dezenas e B unidades. Quando eu inverto esses algarismos e escrevo o número BA, eu estou representando uma quantidade que pode ser diferente. Agora eu estou representando uma quantidade que é formada por B dezenas e A unidade. Pode até ser que essas duas quantidades sejam iguais, desde que o A e o B representem, essas duas letras representem o mesmo algarismo. Perfeito. Então, observa, a gente já falou isso também da soma. Quando eu somar A com o AB com o BA, estou somando esses dois números, o que vai acontecer? Já que eu tenho A dezenas no primeiro e B dezenas no segundo, ao juntar esses dois números através de uma soma, eu vou passar a ter A mais B dezenas. A gente sabe que esse 1 está aqui, mas eu não vou mais representar, né? E aqui, ao somar B unidades com A unidade, eu vou ficar com A mais B unidades. E aí eu também vou tomar a liberdade de não escrever mais o 10 elevado a 0, que a gente sabe que dá 1. Então, isso aqui agora representa a quantidade de unidades após a soma e a quantidade de dezenas. Nota que a quantidade representada aqui é rigorosamente a mesma quantidade representada aqui. Se eu tenho essa quantidade 10 vezes e aí eu somo a isso essa mesma quantidade,
Se aqui eu tenho a quantidade 10 vezes e aqui eu tenho essa mesma quantidade uma única vez, ao todo eu tenho essa quantidade 11 vezes. Então eu posso escrever assim: A mais B, 11 vezes. Agora eu estou representando quantidade, não estou mais. Esse A mais B não representa mais o valor posicional. É uma quantidade que apareceu 11 vezes. Para esse produto, para essa multiplicaçãozinha aqui, dar um quadrado perfeito, só existe uma possibilidade. Necessariamente, essa soma A mais B tem que valer 11. Porque aí a gente fica com 11 ao quadrado, o que é um número quadrado perfeito, né? Agora, se A mais B tem que dar 11, quais são as possibilidades de soluções para esse problema? A gente já viu que o A não pode valer zero. Se o A vale 1, para essa soma chegar a 11, o B teria que valer 10, o que não pode acontecer, porque o valor máximo desse algarismo, na base 10, tem que ser 9. Então, vou tentar com o A valendo 2. Se o A vale 2, para que essa soma chegue em 11, o B tem que ser 9. Outra possibilidade seria o A valer 3. Para que a soma chegue em 11, o B tem que valer 8. Se o A for 4, aqui tem que valer 7 no B. Se o A for 5, o B tem que valer 6. Se o A for 6, o B tem que valer 5. Vou botar para cá por falta de espaço. Se o A estiver valendo 7, o B, para que a soma chegue em 11, tem que ser 4. Se o A for 8, o B é 3. Se o A for 9, o B é 2. E aí eu chego no valor máximo do A. O A não pode valer 10, porque o A representa um algarismo. Então, são esses os resultados. São 2, 4, 6, 8 respostas, né? Esses números todos, quando somados aos seus invertidos, vão dar um quadrado perfeito, né? Pode testar 2 com 9, 9 com 2, fazer e você vai verificar que isso vai dar um número quadrado perfeito. Bom, vamos discutir mais um pouquinho alguns aspectos dos números naturais. No encontro anterior, eu mostrei para vocês a ideia da base decimal, que a gente ia agrupando as quantidades de 10 em 10. Vou fazer um exemplo dessa mesma ideia. Eu vou representar aqui a quantidade que a gente chama de 20. Então, eu vou colocar 20 pontinhos aqui e a gente vai agrupando de 10 em 10. Então, primeiro grupo está aqui. Segundo grupo está aqui, ó. E aí acabou. Observa que eu fiquei, após esse agrupamento, eu fiquei aqui com duas dezenas e nada mais. Não fiquei com unidade, não sobrou ninguém aqui, não cheguei a ter o suficiente para agrupar em centenas, então eu fiquei com duas dezenas. E aí, se eu for representar essa quantidade, né, no nosso sistema de numeração, eu não poderia simplesmente escrever o 2. Né? Então, percebam que o 2 é o representante da quantidade de dezenas. Mas eu preciso também de algum algarismo que represente a quantidade de unidades. E aí a gente enxerga uma grande utilidade do zero, né? É esse o algarismo que eu vou colocar aqui para representar o fato de não ter sobrado unidade alguma, né? Então isso mostra
para a gente, primeiro, que o zero é fundamental nesse sistema de representação, né? Então, ele realmente precisava ser inventado, né? Senão, a nossa maneira de representar, o nosso sistema de representação ia ficar com buracos. Então, essa é uma das coisas importantes, né? A segunda coisa importante é perceber que faz sentido, né, usar o zero para contar coisas também, né? Quando eu faço a contagem das coisas, né, não é uma coisa, não é tão absurdo assim eu pensar em usar o zero como um contador. Aqui, no caso, eu estou dizendo para vocês que eu tenho duas dezenas e não tenho nenhuma unidade. Não sobrou unidade alguma aqui perdida para a gente contar lá. Então, faz sentido eu usar o zero como um contador também, né? E a partir desse momento, é razoável, é bastante razoável que eu coloque o zero lá no nosso conjunto dos naturais e dê uma aumentadinha nesse conjunto dos naturais, que a gente vai passar a chamar de conjuntos naturais estendidos, né? Então, é totalmente plausível a gente passar a representar o conjunto dos naturais, não mais começando pelo 1, mas começando pelo 0. Né? Então, esse 0 aqui faz algum sentido, aliás, faz todo sentido, né? Então, a partir de agora, eu vou representar o conjunto dos naturais com esse 0 aqui na frente. Os naturais, eles têm uma construção interessante que está lá no seu material, lá no livro do professor Abramo. Ele representa dessa forma aqui. Ele escreve os números naturais. No início, ele faz sem o zero. O nosso material não apresenta o zero no início, só depois, né? E é uma construção em que ele vai fazendo o seguinte. A partir de cada elemento, e vamos temporariamente começar aqui com 1, a partir de cada elemento, você consegue direcionar para o número seguinte. Então, o 2 pode ser elevado no 3, o 3 pode ser elevado no 4, o 4 leva no 5 e assim por diante. Isso garante que, a partir de um determinado natural, eu sempre consigo chegar no número que vem depois. Esse número que vem depois, a gente vai batizar de sucessor. Voltando àquela história de representar os números com letras, né? Se N é a representação de um número natural, então, eu posso usar essa simbologia aqui, N mais 1, para representar o sucessor do número N. Bom, a partir dessa construção, que está muito bem explicada lá no livro do Abramo, a gente pode definir, né, o que é somar. Observem que, se eu saio do número 1 e quero andar até o número 4, eu tenho que fazer 1, 2, 3 movimentos. Então, esse 3, que é o número de movimentações que eu vou fazer, se eu pegar o meu ponto de partida, que é o 1, e fizer 3 movimentos, eu chego no 4. Então, a partir de agora, eu vou dizer que o 4 é a soma do 1 com 3, ou seja, esse número natural é a soma do nosso ponto de partida com o número de movimentos que eu fiz no sentido das setinhas, ok? Então, se eu tenho um número A e faço B movimentos, é dessa forma que eu vou representar a soma de A com B. Outro exemplo, vamos escolher um ponto de partida diferente. Se eu estiver no 4, se eu fizer 5 movimentos, eu chego no número natural 9.
Ou seja, a soma de 4 com 5 é 9. 9 é o número natural que representa a soma desse número natural com 5 movimentações. Ok? Bom, considerando que a gente já entendeu, né, que a soma foi definida em cima dessas movimentações para a direita, né, nada impede que eu não me movimente. Parece estranho, mas eu posso pensar numa representação, em algo que represente, quando eu não me movimento, né? Então, de novo, né, quem vai representar essa não movimentação, né, é o zero. Então, se eu tenho o 3 e não movimento nada, obviamente eu continuarei no 3. Então, o zero também vai aparecer aqui como um representante, né, da não movimentação. Eu vou, nessa nossa construção, assim como o professor Abramo fez, eu vou colocar ele no início, antes do 1, né, para formar aquilo que a gente já representou lá. Então, observa que do zero, se eu movimentar uma posição para frente, eu caio no 1. Se do 1 eu movimentar uma posição para frente, eu caio no 2. E assim por diante. Então, continua uma construção similar à anterior, só que agora com a inclusão do zero, que a gente já chamou de conjuntos naturais estendidos, né? Bom, vamos refazer aqui o diagrama que aparece no nosso livro, que representa o nosso conjunto dos números naturais. E aqui tem uma coisa muito importante da gente perceber, né, que surge nessa construção, que é a ideia de ordem, né? Que acontece? Nessa construção, sempre que um número estiver à esquerda do outro, eu digo que ele é menor do que o outro. Por exemplo, se eu tomo o número 2 e tomo o número 5, observem que o 2 está à esquerda do 5. Isso quer dizer que o 2 é menor do que o 5. Eu posso dizer que o 2 é menor do que o 5. Da mesma forma, se eu pego os números 3 e 4, o 3 está à esquerda do 4. Então, eu posso dizer que o 3 é menor do que o 4. Eu também posso falar o contrário, eu posso fazer a leitura disso ao contrário, posso dizer que o 4 é maior do que o 3. Isso a gente escreve dessa forma. De maneira análoga, o 5 é maior do que o 2. Então, generalizando essa ideia e usando para essa generalização aquela nossa representação com as letras, né, sempre que eu tiver dois números tomados aí nesse conjunto, A e B, números naturais, se o A estiver à esquerda do B, então o número A é menor do que o número B. Em outras palavras, se eu tiver no número A, se for possível, partindo do A, fazer movimentações, fazer deslocamentos, se for possível fazer pelo menos um deslocamento, né, um ou mais, que me leve até o número B, é sinal de que o A é menor do que o B, né? Pode acontecer, né, de na hora que eu parto do número A para chegar ao número B, eu não fazer deslocamento algum. Se isso acontecer, é sinal de que o A é igual ao B. Então,
Nota o que pode acontecer. Se eu estiver no ar e for possível fazer pelo menos um ou mais deslocamentos, de modo que eu chegue ao número B, o A é menor do que o B. Vou escrever isso aqui. Agora, se eu estiver no número A e para chegar no B eu não preciso fazer deslocamento algum, é sinal de que o A é igual ao B. Né? Pode ainda acontecer desse número B ele estar à esquerda do número A. E nesse caso, o B é menor do que o A. Mas a gente viu que a gente pode escrever isso ao contrário. Isso aqui, essa terceira, pode ser escrita da direita para a esquerda, assim. E aí, quando a gente escreve essas três coisas, né, a gente, na verdade, descreveu tudo que pode acontecer quando eu pego dois números naturais. Se você escolhe dois números naturais quaisquer, uma dessas três coisas vai acontecer. Mais que isso, apenas uma delas vai acontecer. Então, vai acontecer uma e somente uma delas. Ou vai acontecer essa, ou vai acontecer essa, ou vai acontecer essa. Nunca vai acontecer duas ou três ao mesmo tempo, né? Então, isso aqui resume tudo que pode acontecer quando você pega, quando você compara dois números naturais. E esse conjunto de possibilidades aqui, a gente chama de tricotomia. Tri, porque são três. Co, porque elas estão integradas entre elas. E tomia vem da palavra tomos, que é divisões. Ou seja, eu peguei o nosso conjunto aqui dos naturais, né? E na comparação de dois números naturais, eu dividi tudo que pode acontecer em três casos. Nossa tricotomia. Ok? E é importante saber que apenas uma dentre as três vai acontecer. Tá? Uma e somente uma delas. Ok? Bom, agora que a gente já viu o que é a tricotomia, para que serve esse troço? Na verdade, a tricotomia vai ser uma ferramenta de demonstração, né, de propriedades, de fatos relacionados ao conjunto dos números naturais. Né? Lá na página 8 do nosso livro, vocês vão ver que há um itemzinho que começa a falar de adição e ordem, ou seja, a ligação entre essas duas coisas. A gente já viu ali a adição, aqui a gente já definiu ordem, né? E já sabemos o que é a tricotomia. Então, vamos agora juntar essas duas coisas, a adição e a ordem. Então, vamos imaginar a seguinte situação. Dois números naturais, o A menor que o B, né? Está explicado com um pouco mais de detalhe no livro, mas a gente pode concluir que se o A é menor do que o B, então A mais C é menor do que o B mais C. No livro você vai ver que isso está mostrado através dos deslocamentos, né? Agora a gente pode demonstrar a volta também, o contrário, né? Se eu tiver certeza de que A mais C é menor do que B mais C, o que é que eu posso concluir? Vamos ver o que a gente pode concluir daqui. Então, a ida você vai ler no livro, que está fácil de entender através dos deslocamentos. Agora a gente vai ver o que acontece se a minha premissa, se o meu ponto de partida for esse conhecimento aqui. O que eu concluo a partir daqui? Bom, a gente sabe o seguinte, que entre A e B, considerando que A, B e C aqui são números naturais, entre A e B, só uma das três coisas pode acontecer. Ou A é menor do que o B, ou A é igual ao B, ou A é maior do que o B. E a gente combinou de escrever isso assim. Tanto faz, mas é só para manter o mesmo sinal aqui. Se bem que lá a gente
acabou escrevendo A maior do que o B, eu vou preservar o que a gente combinou ali, que a gente escreveu ali. Vamos imaginar, só uma dessas três coisas pode acontecer. Vamos imaginar que seja essa daqui a coisa verdadeira, que de fato está acontecendo. Bom, pelo que a gente já viu aqui, se eu pegar o A, o número A natural, e deslocar ele para minha direita, C espaçamento, se eu fizer C deslocamentos com o meu número A, e se eu fizer a mesma quantidade de deslocamentos com o meu número B, eles continuam iguais. Mas isso contraria a minha premissa, né, o meu ponto de partida. Se isso aqui contraria o meu ponto de partida, isso daqui que eu cheguei é um absurdo. Porque está contrariando o nosso ponto de partida. Se isso aqui é um absurdo, se eu cheguei a um absurdo utilizando isso daqui como hipótese, a conclusão é que essa hipótese é falsa. Então eu vou descartar essa hipótese. Eu vou então, agora que eu descartei essa hipótese, eu vou tomar uma outra hipótese. Vamos imaginar que isso aqui seja o que está acontecendo. Eu não tenho certeza, isso é só uma hipótese. Mas se eu pego esse número A e submeto esse número a C deslocamentos, e se eu pego o número B e submeto esse número B a C deslocamentos, nós vimos aqui, ó, pela primeira parte aí da nossa demonstração, que A mais C continua sendo maior do que B mais C. Só que essa minha conclusão, que veio dessa hipótese, ela contraria o meu ponto de partida aqui. Portanto, nós chegamos de novo a um absurdo. Se eu cheguei a um absurdo, é porque essa hipótese aqui é falsa. Então, como só uma dessas três coisas pode acontecer, e eu já eliminei essas duas, a conclusão é de que isso acontece. Então, a minha conclusão é de que A é menor do que B. Algumas coisas para serem notadas aqui nesse exercício. Primeiro, que a gente acabou de demonstrar aquilo que se conhece como lei do cancelamento, né? Normalmente, né, o que a gente faz na prática é cancelar o C em ambos os lados e chegar a essa conclusão. Mas isso a gente acabou de demonstrar. A segunda coisa importante é que você viu como é que a tricotomia pode ser utilizada numa demonstração, né? E a terceira coisa importante é a introdução aqui nas nossas discussões das demonstrações por absurdo, que substancialmente vai ser o seguinte: elabora uma hipótese, estipula uma hipótese, né? E vai em frente com a sua demonstração. Se você chegar num absurdo, é porque a sua hipótese é falsa. Então você elimina aquela sua hipótese e fica, teoricamente, valendo o contrário. É porque, como aqui nós tínhamos três possibilidades, eu tive que eliminar duas para ficar com a terceira. Mas é assim que funciona uma demonstração por absurdo. Você parte de uma hipótese, né? Chega a um absurdo e, por chegar a um absurdo, você pode descartar essa hipótese. Então essa hipótese fica, você joga fora e trabalha com o que sobrou. Foi o que a gente fez aqui. A gente repetiu esse procedimento duas vezes, tá? Então, essa é uma ferramenta importante, né, para demonstrações, né, não só em cima dos números naturais, mas em toda a matemática, a demonstração por absurdo. Bom, para finalizar o encontro de hoje, eu quero propor dois problemas. O primeiro está intimamente ligado à demonstração que a gente fez da lei do cancelamento. É o problema 1.4, e ele está na página 10. E ele diz o seguinte: nós temos que demonstrar, você precisa demonstrar, que dados três números naturais, AB e C,
naturais. Se A mais C for igual a B mais C, então A igual a B. Que não deixa de ser a lei do cancelamento que a gente fez lá, só que com a desigualdade. Aqui, você vai repetir com a igualdade. Ele está na página 10. E o segundo problema tem a ver com o início da nossa aula, com aquele exercício que nós fizemos no início desse encontro, né? É um problema que caiu na Olimpíada Mineira de Matemática. E eu vou colocar esse enunciado para você aqui no quadro. A pergunta é: qual o menor número natural de 12 algarismos que pode ser formado de modo que a soma dos seus algarismos seja 80. Então, esse tem a ver com o valor posicional, que foi a discussão de encontro anterior e do início da aula de hoje. Até a próxima.